Fala aí, seus vermes, como vocês estão? Tudo na paz? Trazendo hoje pra vocês mais uma fangame aí de FNAF que vocês me recomendaram. Quem me recomendou dessa vez foi essa pessoa daqui embaixo. E se você quiser o seu nome aparecendo como ele também, recomendações de jogos de FNAF apenas em vídeo de FNAF, que é pra eu estar sabendo melhor como filtrar e tudo mais pra trazer os melhores games pra vocês. Welcome to Tierland! É o jogo da vez. Dizem que tá sendo o jogo atual, né, do FNAF, que tá deixando todo mundo com medo dessas paradas todas. Dizem que é a nova revolução do próprio FNAF. Não sei como é que vai ser, eu acho que o 8-Bit Ryan disse isso sobre o game, eu tava assistindo também. Parece promissor e hoje eu vou jogar pra vocês. Se você gostou dessa ideia, muito obrigado pelo seu like, muito obrigado também pela inscrição no canal, você falou por aqui. E vamos que vamos com o Vamos que vamos, New Game, mandar a braba Tierland. Tierland. Não é Tierland. É, sei lá, mano. É a hora do chá, velho? Não sei, mano. A terra do chá, talvez. O que é Tiller? É o nome de um cara? Eu não prestei atenção em nada e ainda deu um bug aqui na hora de gravar, então faz parte, foda-se. Mas é isso, apareceu o bichão ali no fundo, vamos ver qual que vai ser a boa. Será que pelo menos tem uma história agora, né, mano? Esse jogo realmente parece muito mais bem feito do que a grande maioria do que eu tô acostumado a jogar sobre FNAF. Oh! Tem alguém mandando mensagem, deve ser o Gabs. Não era o Gabs. Eventually forced you to shut down and abandon your amusement park. You locked away the storage facility and set out to destroy the park, but it never happened. After the incident, some put the blame for your brother's sudden disappearance on you. Others thought it was a hoax. You thought he was dead. Caramba. De novo no prestei atenção. Desculpa, mano, o Gabs mandou mensagem pra mim, velho. Tá valendo, caralho. Porra. Meu nome é David. Melhorou. Meu irmão, você acha que ele continua sumido? Caralho, velho. Olha os efeitos do game. Caramba, esse jogo é realmente tudo isso que tava falando dele, mano. Eu achei que era, sabe, superestimado, mas não, o jogo parece bacana. Parece tá bem bonito, pelo menos. Uma história bem construída. Pensaram bastante antes de fazer o game. Opa. Ele tá aqui, debaixo. The lure don't distract all the lurkers. Ih, o jogo já começou assim? Ok, nossa, isso aqui é o que eu vou jogar? Meu amigo. Eu tenho que descer. Tá, eu tenho que descer. E aí eu puxo a lanterna. Caso algum bicho venha. E se não vier? Safe, eu fui porque tava falando, né, é noite introdutória, né, introductory night. Então achei que não ia ter nada, ainda bem que não teve nada. Meu Deus, que jogo é esse, gente? Eu tenho que dar setup no lure. Como é? Como é que eu saio aqui? Tá. Pega o que tem que fazer, go ahead on supply rooms, AK. Ok, W. Eu tenho que chegar antes de ir pra lá. O que é isso daqui? Peguei algo. Ah, era isso que eu tinha que pegar. Pera, eu tinha que pegar alguma coisa? Eu peguei alguma coisa aqui embaixo, eu não sabia nem o que era. Dragão? Que legal, o dragão é o único que me ataca se eu ficar olhando por ele muito tempo. Bacana, é um dragão, né? Melhorou agora, antes eram ursinhos fofinhos, agora tem um dragão. Meu Deus. Tá, eu entrei aqui, velho. Põe. Bota. Tá, eu não sei como é que bota. Eu tinha que olhar, né? Pera, como é que eu olho? Eu venho pra cá e... Caralho, velho, olha esse game, mano.
E é difícil de ver, é como se realmente fosse uma bagacinha, né, velho? Esse negocinho aí que eu esqueci o nome. Tá, é... Senhor. Ah, esse aqui então é direto, tá. Não tinha qualquer coisa pra eu pegar aqui não? Tipo, pra eu montar o magulho? You're gonna assemble the lure, grabs parts like... É, eu preciso pegar partes, tá. Deve ter alguma coisa aqui dentro e eu não vi. Correto? Ah, eu tenho que pressionar! Agora faz... Eu sabia que eu tava fazendo algo errado. Ih, ele tá crescendo, velho. Calma. Ah, eu tinha que pressionar, é óbvio. Aqui, ó, mais uma. Mais uma aqui, ó. Pressiona, botei. There we go. Ai, meu Deus. Go back to the office and log on to the computer. Firewall? Que isso aqui? Ixi, eu tenho o firewall, mano. Eu não sei o que eu tô fazendo, mas beleza. Tá, eu tenho que voltar. Ok, volto. Esse basicamente é um bichinho pra eu lurar a atenção. Lurar é atrair a atenção do bicho, né? É, olha aqui, eu aqui. Eu tenho que fazer ele me seguir, é basicamente isso. Look, there should be a prototype bot somewhere around. It's harmless. Use it to practice luring on. Tá me seguindo? É isso que eu tenho que fazer? E agora foi. Nice. There's always a risk when luring things, as malicious code can be transmitted. We'll always keep moving. But if it does happen to, you know, get infected. Ah, entendi. Tipo, eu consegui capturar o bicho, né? Mas caso eu não consiga fazer isso, ele talvez infecte o meu personagem e eu tenho que ir lá no firewall. Lembra do firewall? E aí eu tenho que ver lá se ele tá bem e tudo mais. E eu cuido dele pra que ele não seja, sei lá, abduzido ou algo do gênero, velho. Aham. Tem outro pra eu buscar? Ou não? Tá, isso aqui eu acho que é tudo que eu tenho. Então, checklist. Leave the ropes. Learn the ropes. Eu já aprendi, não? Let's call the night. Check. Ok, check and leave. Show de bola, mano. Agora a gente vai pro próximo. Interessante como funciona o jogo. Ele tem uma mecânica bem diferente. E aparentemente vai ser meio complicado. Porque sempre que eu for infectado, eu vou ter que passar pelo outro lado. E lá tem o corredor. E eu vou ter que olhar pelo negocinho assim e ver. Interessante, mano. Interessante como vai funcionar esse game. Bom, vamos dar uma olhada. New game, continue. Né, eu não tenho acesso a extra, nem custom, nem nada. Tem custom. Tem custom. Dealer, don't appreciate visitors staring him. Ah, então. Pera, é ele que eu não posso ficar observando demais no keyhole, né? No buraquinho da. Nossa! Imagina, você olha o cara. E... Tá, o que acontece aqui exatamente? Mano, o som é muito sutil. O som é muito sutil. Caralho, eu não sei nem como é que eu escutei isso. Nossa, nossa. Não, pera aí que eu tô gostando do game, velho. Calma, calma, tá, eu preciso construir o bicho de novo. Entra aí, foda-se, pau no seu cu. Ok, peguei uma. Tá, eu sempre vou ter que montar esse maldito aqui, velho. Então, é isso, ok. Montei mais um. E agora eu saio daqui, foda-se, não vai ter nenhum bicho pra cá. Porque é a primeira noite, né? Eu tô contando com a ideia de que a primeira noite o bicho não vem tão rápido pra cima de mim. É isso. Então, ó, primeira noite, vazei, entrei e agora aqui que começa. Vambora. Ok, lure. Já não gostei. Eu já odiei esse jogo. Tá, software. Nossa, eu tenho tempo. Porra, meu pau, Firewall disable. Que? Não era pra desabilitar nada, era... Eu acho que eu joguei mal, cara. Tá, pera. Active inside. Tá, como que eu ativo essa merda?
Eu escutei uma risada. Caralho! Basicamente, eu não usei o firewall a tempo, ou sei lá, e ele instantaneamente me matou. Eu não sei nem o que aconteceu nesse vídeo, eu só sei que... Uau, que game. É um jogo baseado em FNAF, mas ele tem uma história própria, ele tem os seus bichos próprios, ele não fica com aquela coisa de sempre... Ô, foco, foco. Oi! Aê, agora sim. Ele não tem aquela coisa de, sempre Bonnie, sempre Fox. Isso é legal, eu gosto disso. Mas o que eles fizeram com esse game aqui, não sei, mano. Eu gostei bastante da premissa do game. É uma demo, né? Tipo, demonstração e tudo mais. Então, se vocês quiserem ver mais esse game, comenta aqui embaixo que eu posso estar trazendo aí no futuro próximo, sei lá, essa semana ou na próxima. Eu gostei bastante, não sei qual que vai ser exatamente o tamanho desse vídeo. Mas eu acho que eu gostei de finalizar com ele assim, né? Nessa tela. Porque se eu for de novo pra uma outra noite, talvez ele demore muito. Esse vídeo pegue, sei lá, 19 minutos pra vocês. E não é muito o que eu quero. De qualquer forma, muito obrigado pela presença de todos vocês nesse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Lembre-se de comentar aqui embaixo recomendações de FNAF e o que eu preciso pra aprender esse jogo e tudo mais. Deem suas dicas, sejam efetivos. Nossa, essa música! Muito obrigado mesmo, vejo vocês numa próxima. Até lá, um abraço do Vanberto e fui!